Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki.
Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir, Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchihidashi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchihidashi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida, estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir, Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchihidashi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchihidashi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra,
criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura matei as famílias do meu clã uma por uma, corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para ter o perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para ter o perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura matei as famílias do meu clã uma por uma, corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens
Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir, Oni-chan, me desculpe. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas da morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir, Oni-chan, me desculpe. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas da morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor.
O corvo voou por nuvens vermelhas. Eu me juntei a Akatsuki Sasuke. Se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião, e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas da morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará, e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas. Eu me juntei a Akatsuki Sasuke. Se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião, e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei,
mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura matei as famílias do meu clã, uma por uma, corpos já sem vida estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Fora teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura matei as famílias do meu clã, uma por uma, corpos já sem vida estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou
por nuvens vermelhas. Eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir, Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas da morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida, estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas. Eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir, Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas da morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida, estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas.
Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir, Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir, Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei
a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se essas que puder viver. Os Uchihas da morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais. Esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas. Eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir, Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas da morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais. Esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas. Eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir, Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão, Sasuke,
Acho que já é muito tarde para mim. O Tiritas, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Fora teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. O Tiritas. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas da morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida, estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais. Esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. O Tiritas, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. O Tiritas. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei
a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se essas que puder viver. Os Uchihas da morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida, estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais. Esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas. Eu me juntei a Akatsuki Sasuke. Se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas da morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida, estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais. Esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas. Eu me juntei a Akatsuki Sasuke. Se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei
a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura matei as famílias do meu clã, uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais. Esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas. Eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir, Oni-chan, me desculpe. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura matei as famílias do meu clã, uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais. Esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas. Eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir, Oni-chan, me desculpe. Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha. Eu cresci
como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida, estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão, Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão, Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver.
Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã, uma por uma. Corpos já sem vida, estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais. Esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor. Por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas. Eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã, uma por uma. Corpos já sem vida, estirados pela rua. Ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caísse minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor. Por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas. Eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi.
Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição, se Sasuke puder viver. Os Uchihas da morte conhecerão. Numa noite escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida estirados pela rua, ninja traidor iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais, esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor, por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. O corvo voou por nuvens vermelhas, eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria pedir: Oni-chan, me desculpe, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi, sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão do Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi.